Aí tá lá ela virando, ó. Ó, ali, cara. Opa, Laís, tá tropeçando. É a Lica, Laís? É sua, vai ser sua amiguinha? Ah, é? Vai ser sua amiguinha, a Lica? Como, tá filmando? Tô. Ó, a Lica lá. Ó, a Lica. Ó. Um pezinho, olha. Olha, que eu fico em pezinho, as meninas do... Vai descendo. Ó, tá vendo? É, toda sua filhinha adotida. Adotida, adotiva. Adotiva, né, André? Adotiva. Você cuida dela pra mim, Lala? Você cuida pra mim? Hã? Você cuida dela pra mim, Lala? Cuida. É pra cuidar, não é pra bater não, viu? Vai ser sua amiguinha. Lica, Lica. Lica. A Lica. Tá bom. Vídeo muito longo. A Lica, Laísa. É ali, aí, ó. Bonitinha. Ó. Não, pra bater não. Foi parar. Mas vai ficar em cima da cachorra. Aí, André, essa aí é minha cachorra. É. Ela é da raça Pitcher. Muito bonita, não é? Aí, ó. Ela é desconfiada. Beleza? Então fica assim.